É, rapaziada, não tá claro como tá aparecendo a imagem do celular não, já tá bem escurinho, tá? Hã? Resolvemos fazer um foguinho aqui. Vamos dar uma esticadinha um pouquinho mais, mas parece que tá caindo ó, um minuanozinho de chuva aí, fininha aí. Se engrossar nós corremos. Mas a princípio iniciamos um foguinho aqui pra dar um time diferente. Cascudo. Olha que surpresa, rapaziada. Olha só o que veio aqui, ó. Esse aqui é um cascudo abacaxi. É, cascudo abacaxi. Isso aí. Olha só. Surpreendente. Mas veio. Então vamos lá. Deixa o foguinho aqui. Até para iluminar, porque não temos lanterna também, né? Bem... Sem intenção de ficar até mais tarde, acabamos resolvendo ficar um pouquinho mais. Então o foguinho já dá uma clareada aqui para nós. E... é isso. Daqui a gente consegue ver o carro. Lá em cima. Olha lá. Estamos pescando e acompanhando tudo de longe. Dá pra vida? Daqui a pouco vai, né? Não é... Vai jogar na vida. É, vamos soltar o bichinho. Vamos soltar o bichinho, que esse aqui é pequeno. Vai se criar, bichinho. Eita. É isso, a gente vai estender um pouco mais aí, o tempo bem fechadão. É só aquele minuanozinho para dar... Sabe aquela chuvinha fina com frio, que é para dar neve lá na serra? Eu acho que é o que vai acontecer hoje. Com esse ventinho aí, caindo mais a temperatura durante a noite, vai nevar na serra. Com esse minuanozinho aí, com certeza. Mas é isso, meus amigos. Vamos registrando aí a medida do possível. E quem gostou, deixa o like aí para ajudar a gente aí. Quem não se inscreveu aí, se inscreva. Compartilhar com os amigos aí, os parentes, para dar uma força pra gente, se vocês gostam do conteúdo da gente aí. Sempre conteúdo aí com respeito, né? A gente sabe que atende criança e tudo. Enquanto eu registrava, mais uma sarda daquela dentuça, ó. Eita, não. O Bremilson chama isso aqui de saicanga. Aí eu não sei como é que chama na terra de vocês, mas é um peixe de palmo mais ou menos, ó. Dentuça, que nós conhecemos por sarda dentuça aqui na nossa região. Ok? É isso aí, até o próximo.